Olá pessoal, boa noite. Estou entrando aqui pelo Instagram e vim ler e comentar, né, uma notícia importante, mas tenho meus comentários a fazer, vocês vão entender logo agora, tá? Então vai chamando aí o pessoal, mas é importante fazer essas lives rapidinhas aqui no Instagram mesmo, mas para mostrar, né, coisas que acontecem nesse Brasilzão de meu Deus. Então, abre aspas aí. Nova extrema-direita tenta se eleger para correr instituições, diz Alexandre de Moraes. E aí eu vou ler para vocês, aí eu vou comentar, tá bom? O ministro do Supremo, do STF, Alexandre de Moraes, afirmou, nessa terça-feira, foi ontem, uma nova extrema-direita está invadindo o poder para correr as instituições democráticas. A declaração foi feita no terceiro encontro virtual sobre a liberdade de expressão, organizada pelo Conselho Nacional de Justiça. Eu vou parar aqui e comentar essa parte. Então, né, ele diz o seguinte, que uma nova extrema-direita é complicado, né? Porque o que é considerado extremismo para essa galera, de uma forma geral, é simplesmente porque somos, né? Vou colocar assim porque eu sou de direita, né? Então somos divergentes de um pensamento hegemônico que eles têm ali. Então a divergência é considerada extremismo, né? Mas por um ministro do STF, que eu creio, mesmo que seja no Conselho Nacional de Justiça, que a gente sabe que é um órgão, né, que acaba julgando administrativamente juízes, magistrados, tem seu peso, né, institucional, mas acho preocupante essa declaração, porque ele não está pondo em dúvida, né? Ele falou assim, talvez haja uma nova extrema-direita que possa ser, que invada o poder e possa correr instituições democráticas. Não, ele está afirmando que está, né, que há uma nova extrema-direita que está invadindo o poder para correr instituições democráticas. Essas instituições democráticas é a divergência. Porque todas as instituições formadas no Brasil, elas são constituídas democraticamente. E nós divergimos na condução do que eles acreditam como certo e correto, principalmente em relação à invasão de competências. Né? Uma das pautas que eu acho mais preocupante é essa. Então, todo mundo sabe, né, que nós temos três poderes, não importa o que o Toffoli fala, mas nós temos três poderes na República, todo mundo sabe disso: legislativo, executivo e judiciário. Então, quando um invade a competência do outro, é onde a gente vê que tem as maiores arbitrariedades. Não importa, tá? Quem invade o quê? Ninguém pode invadir o campinho alheio. Aí as coisas ficam um pouco mais organizadas. Mas essa declaração dele é muito preocupante, porque ele diz que então existe já consumado, né? Consumado. Pessoas que querem corroer a instituição democrática. Eu só me pergunto quem são de fato essas pessoas e se né, extremismo. Fica minha pergunta: é extremismo você julgar além da sua competência jurisdicional? É extremismo você legislar por omissão? É extremismo você dizer que não foi provado nos autos crime, tô falando do TSE agora, Tribunal Superior Eleitoral, mas mesmo assim, pessoas serão punidas, mesmo sem provas, a causa do Minority Report, né, coisas do futuro. E aí eu vou continuar aqui lendo, né, aqui é uma reportagem da Gazeta do Povo, tá, que eu tô lendo. Aí fala, na opinião dele, um ideólogo norte-americano, podia ser o Olavo, mas o Olavo só tá lá, né, e o Olavo também não é ideólogo, mas tudo bem. Criaram a ideia de corroer o poder a partir das eleições, a partir da assunção do poder pelas vias democráticas. Eles estão incomodadíssimos, né, que se chega ao poder através das urnas, da votação. Por quê? Porque o discurso dessas pessoas que estão ascendendo ao poder agrada as pessoas, simples assim, né? Não tem nada de extremo. Ou se há algo de extremo que ele encara como extremo, é um conceito subjetivo, porque de objetivo não existe nada, né? Não foi pregado, inclusive, quem age de fato, fatos e atos com extremismo, e parece que isso não existe aqui no Brasil, é a esquerda. A esquerda, ela é extremista.
Exemplo, fato bobo de ontem. Foi retirado o touro de ouro, né? Além de ser retirado, ele tinha uma autorização da prefeitura, não teve uma autorização de um órgão específico, então nunca ia conseguir mesmo, se foi uma briga política, mas além disso tudo, teve um vândalo lá, vândalos no plural, que atiraram lá tinta, falaram que era vermelha, mas ela era laranja, eu enxerguei laranja tinta. Mas aquilo é vandalismo, poderia pegar em pessoas. Então, assim, isso a gente vê aos montes. Isso sim é corroer instituições. Embora não seja a Bolsa de Valores algo específico, institucional, do Estado Democrático de Direito, ela é um símbolo, né, das nossas instituições funcionando. É Bolsa de Valores. Então, né? Então, me preocupa esse tipo de postura. Aí, a partir, afastar qualquer tipo de oposição. Não, ninguém quer afastar tipo de oposição. É aí que é onde a gente diverge a beça, né? Porque tem hoje um discurso muito mais simples. Eu acho que o discurso da direita, de uma forma geral, não estou falando que não tem radicalismo, deve ter. Mas, assim, de uma forma geral, o que, que é a direita? Né? O que, que, na visão política da coisa? Ela quer trazer as tradições, os valores pautados na sociedade, não fazer que tenha divisão na sociedade, né? Lembrar que somos todos brasileiros patriotas e que, sim, nós temos problemas sociais graves, mas a união é que vai fazer com que a gente saia disso, não a divisão. Não é me colocar contra negros, contra, sei lá, né, subcategorias entre nós, nos dividindo, porque assim também eu caio numa subcategoria. Pelo contrário, nós temos todos o mesmo propósito de um Brasil melhor, né? Isso não tá na cor da pele, isso não tá na idade, isso não tá na condição social, isso tá no caráter, na verdade. E é esse caráter que a gente tenta resgatar. A gente tenta resgatar com que as pessoas não dão o famoso jeitinho brasileiro, que a gente cobra tanto de políticos que também a gente não pode mais ter dentro de casa. Então, é isso que tá incomodando tanto, porque é só isso que a gente tá falando, né? E aí ele diz, então, que ao discorrer sobre esse fenômeno, é um fenômeno, então já foi super, assim, né, super validado, etc. Aqui ele tá falando muito sobre o que aconteceu no Capitólio lá, né, com a eleição do Trump, que a gente sabe muito bem também a verdade em relação a isso, né. E aí ele diz que ao discorrer sobre esse fenômeno, estaria ocorrendo não só no Brasil, mas no mundo todo, é verdade, né. Moraes citou países alinhados ao governo Bolsonaro em pautas conservadoras, como se isso fosse um crime, né? Nós temos aí países completamente alinhados e países chegando, e países que estão travando as suas próprias batalhas para manter o conservadorismo em seus próprios países. Exemplo, Polônia, né? Bom exemplo aqui para falar. Então, e aí ele diz, ao discorrer sobre, já falei isso, né? Estamos percebendo, abre aspas para ele aí, estamos percebendo não só o Brasil, a questão da fake news, mas também na Europa. E principalmente na Hungria e Polônia, ele deu exemplo da Polônia, não havia lido essa parte, né? Incomoda demais, né, a Polônia, né, Alexandre de Moraes? E a própria realidade dos Estados Unidos. É o que está confundindo liberdade de expressão com desinformação, com possibilidade de discurso de ódio, com possibilidade de discurso de ataque à democracia e de ataque às instituições, fecha aspas. Então, na verdade, tem uma confusão grande, bem grande mesmo. A confusão que é fake news, a gente até desgastou esse tema, né? A gente está falando de jurista para jurista. Não tem definição legal do para que é fake news, não está legislado. Mas pode até forçando muita corda aí, né, para o ativismo judicial, que é legislar por omissão, você pode entender que fake news é algo que é uma notícia falsa tão pesada que ela pode produzir um resultado péssimo. Tem exemplos, né, tem escola base, é um exemplo, tem uma outra, uma moça chamada Fabiane, né, que foi morta um certo tempo atrás, por uma fake news, e aquilo foi crescendo, isso é fake news. Isso assim, estou falando de coisas objetivas, de crimes claros que foram julgados e que existe muito problema e que isso tem que ser evitado, mas a própria sociedade paga esse preço e se reavalia como paga outros preços, ok, mas é péssimo. E tem uma outra fake news que eu acho que faz muito mal também, aquele ódio do bem que do lado de lá é sempre permitido. Então, exemplo, não se pode falar da vereadora que foi morta
que até hoje o crime não foi solucionado, porque a pessoa pode ter já um caminho reto ali para um processo, mas pode se propagar livremente pelas redes sociais a cabeça do presidente Bolsonaro cortada. É desproporcional, certo? Muito desproporcional. Eu não concordo que tem que pegar o Pierre, tá, gente? Tá exigindo. Eu não concordo que tem que ter uma. Assim, isso é discurso de ódio, né? Realmente é um discurso de ódio. Porque quem. O que que foi, Pierre? Você tá olhando pra nós mesmo? Você vai latir? Late. Late pras pessoas aí. Tá cortando meu pensamento. Não, não, sai daqui. Não, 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 não. Ele tá latindo pra ele mesmo, gente, na TV que aparece ali na frente. Deixa. Pierre, reportagem, como é que eu faço? Desculpa, gente. Vou minimizar, tá? Até perdi meu pensamento aqui. Então, pode deixar ele aqui, não tem problema. Então, esse discurso de ódio aí deles, a gente vê só esse lado, mas o ódio do bem pode, né? Muito complicado. Eu vou abrir agora aqui o PR, sai o PR, por favor, não lata. Na verdade, para vocês rirem, tá? Ele tá vendo, eu tô com a tela da Gazeta do Povo aberta, vou mostrar aqui para vocês. E tem uma atriz ali, ó. Ó, tá vendo? Ele não curtiu a atriz. Não posso fazer nada. Ele não curtiu, ele tá latindo pra ela. Então, aqui, né? Voltando aqui. Ele está confundindo liberdade de expressão com desinformação, possibilidade de discurso de ódio, com, que eu já falei, e ataques de democracia e instituição. Mas ele não acha que é um ataque à democracia colocar fogos em estátuas. Ele não acha que é um ataque à democracia quando atacam. Olha, quando eu fui pro CPEC lá, tinha um bando de pessoas. Um bando de pardeneiro, não importa se era ou não, né? Pondo fogo, ameaçando pôr fogo lá em Brasília, que eu tive até dificuldade de pegar um táxi lá para voltar para o aeroporto. Então, ué, essas coisas aí. Muito obrigada aí pela compra aí do selo, agradeço demais, tá? Ajuda demais meu trabalho, muito obrigada. É o Bozo 3, muito obrigada, tá? Que Deus abençoe. Então, a gente fica vendo essas coisas todas e a gente fica olhando e falando, meu Deus do céu, né? Que discurso é esse no Conselho Nacional de Justiça? Então, ele tá pegando. O que aconteceu no Capitólio americano, né, com aquele discurso que o Trump não falou, o que disseram que ele falou, é sabido também que não foi organizado pelo Trump. Tanto que se fosse organizado pelo Trump, acho que o resultado teria sido o Trump seria presidente da República lá nos Estados Unidos, né? Mas não foi, foi para atrapalhar e confisar, fazerem, né, o que de fato estão fazendo com os Estados Unidos. Então ele olha para os Estados Unidos e fala que ele tem preocupação. Eu olho para os Estados Unidos e vejo a preocupação real do que ocorreu no passado e o que está ocorrendo no presente. E esse exemplo está sendo apontado de forma inversa, porque uma das maiores democracias do mundo sempre foi os Estados Unidos. E me parece, não vou fazer igual ele, né? Vou pôr sobre suspeita, me parece que teve muitos problemas de ataque à democracia. E só não piorou porque os Estados Unidos, ele é dividido, ele é federalista. Né? Tem até um livro aqui muito bom. Deixa eu ver se ele tá aqui. Não tá. Eu achei que tinha esse aqui. Bom, de artigos federalistas. Mas assim, é essa estrutura que está fazendo os Estados Unidos não se corromper de verdade. Então lá tem vários supremos, né? Cada estado tem o seu, então dá uma espalhada aí no poder. Tá? Mas é um problema, não se deixe enganar, porque os Estados Unidos é um problema como modal de exemplo. A Polônia que ele aponta aqui é o contrário. A Polônia está saindo super bem, a população lá é ponta firme e estão fazendo a diferença. A Hungria, eu teria que entrar um pouco mais para saber a respeito da Hungria, mas da Polônia eu sei. A Polônia realmente, parabéns aos poloneses, parabéns pela defesa que eles estão fazendo do próprio país, da soberania, do que interessa e da própria população. Estão de parabéns. Se a gente fosse mirar no exemplo hoje, eu diria: mira lá, mira na Polônia, que tá indo certo. Que ele vê como problema, eu vejo como solução. Né? Não tem nada desse. Tem extremismo porque os globalistas implantam pessoas ali. Óbvio, como tá aqui no Brasil também. E aí ele diz: para Moraes, né? Há pessoas que simplesmente esqueceram o porquê da liberdade de expressão. Eu vou explicar de uma forma bem sucinta, sem ler o que ele falou. O que é liberdade de expressão? Até aonde eu posso ir? No direito tudo é assim. Aonde eu posso ir em tal coisa? Eu posso ir até eu não violar direito alheio, né? Então, eu posso gritar feito uma maluca? Posso. Desde que eu não esteja num lugar onde tenha silêncio, ou, por exemplo, dentro de um condomínio que é só até as 10 horas, coisa simples, né?
Eu não posso. Eu tenho que, dentro do meu quadradinho de leis positivadas, eu tenho que agir dentro delas. Então, e a liberdade? A liberdade, eu posso. Eu sou. Todos nós somos livres para falar o que bem quisermos. Inclusive, tem gente que prega discurso de ódio verídico, incentiva a crimes de fato, né? E não tem nenhum. Não tem, não reverbera dessa forma, pelo contrário, né? A gente tem que olhar para o cidadão, entender qual o contexto social dele, porque ele está dizendo aquilo. Não que eu acho que não tem que ser avaliado, mas isso não serve para ser passado pano na conduta da pessoa, tá? Então, liberdade de expressão. Então, até onde? O que eu digo não é o que eu faço. A minha fala, o poder de falar ou de expressão aqui, vou até abrir o espectro aqui da discussão. Também considero uma obra de arte uma expressão. Arte é expressão, a boa arte é expressão. Então, ele está falando aqui, né? Até onde vai que você pode fazer sem violar? Eu digo muito simplesmente, até eu chegar ao ponto de não violar a honra de alguém, a dignidade de alguém, que é o que está disciplinado no nosso Código Penal, porque aqui a gente está falando de crime, certo? Também tem caráteres subjetivos na ordem civil, etc. Ok. Mas se eu for além desse limite da liberdade de expressão, existem mecanismos específicos para que então eu responda na justiça, seja na esfera penal, seja na esfera civil, né, de forma de indenização. Inclusive, tem uma ferramenta. E lembrando aqui que os crimes. Dando uma falhada, voltou. Que os crimes contra a honra. São crimes apenados, o legislador quis assim, né? Com pequenas coisas, bem pouquinhas, né? Pequenas penas, não são crimes, né? Não são. Ah, gente, eu quero agradecer que eu fui avisada aqui que a esposa do médico Zeballos está aqui. Muito obrigada, uma honra tê-la aqui. E manda um beijo ao seu marido. É um médico aí que nos representa. Aliás, inclusive as nossas liberdades e autonomia médica. Boa autonomia médica. Um dia eu expliquei sobre isso. Então, continuando aqui. Apesar do. Então, assim, toda essa. O limite é a lei. Já está positivado. Ele não precisa alertar sobre isso. Porque nós sabemos e a justiça é lenta. Mas se alguém violar. Digo aqui, né? Se você se sentir ofendido na sua honra, na sua dignidade, na sua honra objetiva, na sua honra subjetiva, vá à justiça e enfrente o processo que é demorado e fique esperando e vê se aquilo é uma reparação para você. Ok, porque eu mesma já deixei de fazer muitas vezes isso porque eu acho que nem vale a pena, porque aquele desgaste é muito grande. Agora ele mistura uma coisa que tem honra, quem tem são pessoas. Né? Honras de instituições é um pouco complicado, né? A gente teria que entrar aqui no direito da personalidade jurídica. Tem, sim, existe direito à personalidade jurídica das coisas que você poderia estender para instituições. Mas, assim, é uma coisa também muito subjetiva e que não é clara na lei. Então, ele não pode fazer esse tipo de afirmação. Nos Estados Unidos, o cenário é um pouco diferente. Então, eles estão confundindo as leis, me parece, para levar para o bom lado ainda, né? E aí ele disse que apesar do tema, evento aí, liberdade de expressão, e da própria fala, né, dele, sobre a importância da diversidade de visões, ele disse que é importante a diversidade de visões, entendi. Então, a visão para ele que pode, que não vai violar, é a visão política, então, do próprio PT, do próprio PSOL, que é a área mais guerrilheira, é do PCdoB. Aí pode também, olha quanto pluralidade nós temos. Pega aqui então o PSDB. O PSDB está dividido até em três partes, não é mesmo? Olha aí, vamos pegar o Moro aí, representante, né? Vamos pegar Ciro Gomes, uma pessoa tão calma que quase não ofendeu nenhuma honra de ninguém objetivamente. Tudo pode, tudo bem. Olha quanta diversidade nós temos. Esse pessoal aí, o pessoal da retroescavadeira, não é radical, tá tudo ok, né? Foram para cima de policiais, policiais assim. A polícia como um todo, na minha visão, faz parte das instituições que devem ser protegidas, tuteladas pelo próprio Estado, né, já que ele está se importando tanto. Aí um bom exemplo. Mas não é isso que acontece na realidade, é o contrário, né? E aí ele diz que o CNJ convocou políticos de um só lado, de espectro ideológico, para o painel virtual.
E aí ele diz que teve, então, o deputado, ex-deputado federal, o Jean Williams, que é do PT do Rio de Janeiro, o deputado federal Orlando Silva, que é do PCdoB, que eu acabei de mencionar, também estavam presentes a cantora Daniela Mercury. Olha que coisa interessante. O que Daniela Mercury tem para dizer para o Conselho Nacional de Justiça a respeito de liberdade de expressão? Que nível que nós estamos, né? Mas tá, foi ouvida. E aí depois nós tivemos o historiador argentino Federico, eu não sei pronunciar esse nome, gente, Feuerstein, deve ser, que costuma ser consultado como especialista em artigos jornalísticos que relacionam o presidente Bolsonaro ao fascismo. Então já digo aqui que o Frederico é um mal informado, porque o fascismo, ele tem características de esquerda. No Brasil, Alexandre, acho que esqueceu, mas no Brasil existe jurisprudência consolidada que, se você chamar alguém de fascista, você está incorrendo num crime, aliás, crime contra a honra. Então, né, não bate muito bem aqui as ideias do mundo real jurídico que eu conheço e do mundo que ele quer criar paralelo. Numa fala que parece inofensiva, mas não é. Não é mesmo, né? E aí ele diz que... Aí, o que ele defende? Ele defende responsabilização jurídica. Aí, olha onde ele pega. Das redes sociais por conteúdos publicados. Então, o que ele quer fazer? Qual a melhor forma de calar? Já que... Ele calando pessoa por pessoa, ele não vai ter controle, porque é um movimento de massa orgânico natural, uma direita mundial insurgir realmente, né, em defesa até do que teve no mundo todo, um comunismo extremo, uma esquerda que empobreceu países, que realmente fez com que aumentasse os polos sociais, ricos ficaram mais ricos e pobres mais pobres, eles dizendo que eles combatiam isso. O melhor exemplo disso é a própria União Soviética, acabou o Muro de Berlim, e o que viram? Nossa, temos milionários aqui no país? Ó, comunistas ficaram milionários em detrimento de outros que foram destruídos, passaram fome, não estávamos lutando todos por um ideal, não, ficou muito claro, lá dentro e para fora do mundo, né? Então, o comunismo é geralmente vinculados a ditaduras, né? Vai lá o Lula e fala da Nicarágua, interessantíssima que ela fala, né? Tudo bem, a gente manda prender os opositores e super democrático, né? Que até os jornalistas que estavam entrevistando falaram: o senhor Lula, acho que o senhor não tá muito bem das ideias mesmo, né? Então aí ele defende a responsabilidade das redes sociais, porque como ele não consegue mais. Ele viu que não vai dar conta de, né, vamos punir pessoas. Então, fulano de tal, Black Uber amanhã, fulano de tal, um negocinho aqui para você depois de amanhã. Então, ele falou, vamos então para cima das redes sociais. E aí, as redes sociais, então, teriam a responsabilidade de fazer o que elas não vieram para fazer. Elas, quando você assina aqueles contratinhos, elas têm as normas, os regulamentos internos dela, basicamente para proteger direitos muito assim flagrantemente violados, mas principalmente para manter um ambiente saudável, que a gente sabe que nem acontece. Em todas as redes tem crime aberto, crime que tá lá tipificado, tutelado mesmo no Código Penal. Tô falando aqui, por exemplo, tráfico de drogas, crimes contra menores, prostituição, tudo. Prostituição não é crime, mas vinculado ao que é a prostituição, sim. Então, assim, a gente sabe que tudo isso existe. Aí eles vão ter que, então, ter editores, sei lá, para ver se aquele conteúdo é pertinente ou não. E se eles deixarem esse tipo de discurso divergente, que não tem nada a ver com isso que eu estou falando, que na verdade são pessoas que pensam diferentemente do que a grande massa da mídia formou, ou as grandes estruturas, formadoras de pessoas, então tô falando de universidades, de escolas, também jogaram o mercado, e as pessoas por si só estão percebendo que absurdo é esse, que mundo é chato, que nós estamos virando, a gente não pode falar nada, não pode falar de ninguém, a gente não pode ser livre para falar para um amigo super chegado, vem cá, meu amigão, entendeu? Coisas desse tipo. Isso é considerado discurso de ódio, você pode fazer uma fala dessa e ser encarado, coisas assim absurdas mesmo, né? Assim, se tiver, eu acho que tem que ser punido, mas não nesse jeito e dessa esfera como eu tô falando. Todo mundo sabe aqui, todo mundo é brasileiro raiz e sabe que o negócio é exatamente assim. Ó, tava, obrigada, Michel, depois você me conta.
E aí, então, quando ele faz isso, ele vai fazer algumas coisinhas aí, né? Então, quando ele dá essa fala, o que ele pode fazer? Pode ser, grande probabilidade, que as redes sociais, as grandes, não queiram mais operar no Brasil, porque ela já tem uma demanda muito grande de ter que responder processos que as próprias pessoas, os usuários, estão indo atrás dos direitos, que eu até concordo com eles, né? Olha, tiraram meu conteúdo aqui, vocês não podem. Realmente, a legislação, o Marco Civil da Internet não permite. A Lei de Proteção de Dados também não permite. Então, é direito que a pessoa vai, quando começa a saber que ela tem direito àquilo, ela fala: não quero, não vou, não vai ser removido. Não, tem os casos que pode ser removido, eu não enquadro nesse caso, então não posso. Então, tem tudo isso dessa forma aí. Né, já para enfrentar as próprias redes. Aqui em São Paulo, eles tiveram que contratar escritórios imensos de peso, né? Então você pega uma contestação lá do Twitter de um escritório de super de peso aqui em São Paulo, custa, e eles vão ter que disponibilizar um número de pessoas talvez inenarrável, né? Então pode ser que não tenha fundamento eles caírem no Brasil, continuar. Então eles sufocam financeiramente, é uma das formas. Ele sufoca, né? E uma outra forma também. Ele tentar depois criminalizar as próprias plataformas, que a gente viu que em ditaduras é isso que acaba ocorrendo, né? Você só pode ver tal e tal emissora de TV. Você só pode, o Barroso também falou, né, uma fala super preocupante, de que ele acha que conteúdos conservadores deveriam ser desmonetizados, jornais. Então, quer dizer, jornais que estão pregando que você aí do outro lado tem direito às suas garantias individuais, seus direitos fundamentais, que está lá tutelado na Constituição Federal, e mais, está falando para você: defenda a sua família, ouça seus pais, coisas, valorizinhos básicos, creia em Deus, né? Mas ainda respeitando a multiplicidade de religiões, tudo bem. Mas tá, que não pode fazer isso, que também não pode nem sequer indagar ou perguntar coisas óbvias em relação às próprias eleições. Não, não se pode. Se falar sobre isso, vai ser considerado crime. Onde está isso na lei? Então quer dizer que a gente não pode. A gente já sabe que a gente não pode. A pergunta é assim: o mero questionamento não pode. Muito complicado. Então já tem duas salas de dois ministros bem preocupantes aí, né? E aí ele diz que, abre aspas aí para o Alexandre de Moraes, as plataformas das mídias sociais não podem ser consideradas juridicamente como empresa de tecnologia. Acho isso também uma parte muito interessante, como se ele fosse um perito em relação a isso. Empresa de tecnologia, pelo que eu entendo, é tecnologia da informação. O que é? É tudo que é ligado a dados que não são físicos, que estão em nuvens, que precisa realmente de muita segurança. Então você tem uma plataforma, ela vai ter a parte estrutural dela, vai ter a parte de armazenamento de dados. Então por que que ela não pode ser uma empresa de tecnologia de informação? Assim, qualquer empresa hoje tem a parte de TI, mas por que? Ah, olha que obrigada, Travassos, está na live, muito obrigada, agradeço. Uma definição jurídica real aí da definição de uma empresa de tecnologia, porque também isso é tudo muito novo. Né? Se você tiver hoje uma empresa que de armazenamento de dados de tecnologia, ela vai ser considerada uma empresa que fabrica software, também vai ser considerada. Então ele está falando de coisas ainda indefinidas, porque o próprio isso são coisas que a própria sociedade vai criando e vai determinando, né? E aí ele continua falando que elas faturam mais do que todas as empresas de televisão e rádio juntas. Então olha o incômodo em relação às redes sociais. Isso é uma escolha, o quê? Da população. A internet, a partir do momento que ela ficou mais acessível, ela trouxe seus malefícios, eu concordo, mas os benefícios. Então, da informação descentralizada, né? É isso que está acontecendo na realidade. E essa informação descentralizada acaba trazendo lucro. Não basta, eu mesma acabei de abrir aqui a Gazeta do Povo de forma virtual, não estou com o jornal na mão. E você vê uma série ali, tanto que não para de pipocar na tela, de patrocinadores, gente interessada. Então, vou até falar aqui, ó, Imóvel Web, aí tá pipocando lá Black Friday, e assim nós vamos. Então, tem muito lucro, e é um outro tipo, gente, as coisas vão mudando, né? Quando eu era menor, quando eu era criança, tinha enceradeira. Hoje em dia, enceradeira não existe mais. Coisa simples, mas parece que eles não querem entender.
Agora, em relação a esse faturamento, seria interessante. Ele está falando com base no achismo ou de fato ele tem dados? Ele conseguiu dados reais das plataformas, do lucro dessas plataformas no Brasil, operando no Brasil, e os dados reais, que são todas empresas privadas, das empresas aí de televisão e rádio. Eu sei quem tem os dados, é por isso que eu estou fazendo essa provocação, né? E se houve, ele como ministro do Supremo, ele não tem acesso, a não ser que seja provocado por algum processo para ter acesso a esse tipo de dado. Tem dado que é publicado pela lei da transparência, ok, mas não atinge essa abrangência toda aí que ele quer colocar, né? E aí ele diz, para Moraes, essas plataformas são empresas no mínimo mista, então ele está falando que recebem investimento público e privado, e devem ser responsabilizadas como empresa de mídia. Então, está uma tendência muito forte para responsabilizar mídias. Então, você que trabalha numa TV e num rádio, está achando que está muito sossegado para o seu lado, não fique, meu querido, porque pelo que eu entendi aqui, o problema é ser mídias. Não importa se é jornal, se é TV, se é rede social, mas o problema é você divergir, se você usar algo para divergir, tá? Então, aí ele, abre aspas aí para ele, eu defendo absoluta liberdade de expressão. Que conceito é esse de absoluto? Que absoluto relativo, né? Questão filosófica. Que absoluto relativo? Não existe. Isso não existe. O conceito que ele disse aqui é algo que não existe, né? Ou você tem ou você não tem. Você não tem meia metade de liberdade, né? Absoluta. Total impossibilidade de censura prévia. É mesmo, Alexandre? Você nunca censurou ninguém previamente? Poxa, interessantíssimo. Tem casos aí reais, né? Mas quem tem coragem de falar o que quer ou divulgar o que quer, tem que ter coragem de ser responsabilizado também. Essa parte eu concordo. Concordo que se eu tiver aqui uma opinião a respeito de um fato, ou até de uma viagem, uma coisa que nem existe, uma coisa lúdica, e tiver uma opinião a respeito, a partir do momento que eu der uma rede social, eu sendo anônimo ou não pensa que o anonimato vai te proteger. Você tem que saber que se você passar aquele limite lá que eu contei para vocês, que realmente existe, é o direito positivado, é uma coisa, um conceito subjetivo também, mas ela existe, é concreto. Se ultrapassar, você vai ser responsabilizado. Mas como? Por leis e normas que nós conhecemos, e não invencionices criadas em palacetes, ou por pessoas suprapartidárias, grupinhos, ou pior ainda, em tribunais. Sejam grandes ou pequenos, não, tem que estar na lei. Então, assim, eu corro risco, ok? Se eu caluniar alguém, eu vou responder. Se eu injuriar alguém, eu vou responder. Se eu cometer de fato, nem existe, mas um crime de ódio, um incentivo a alguém a fazer um crime, eu vou responder. Eu acho que tem que ser assim mesmo. Eu sou do lado que o Estado tem que ser extremamente punitivista. Então, essa fala não combina, porque eles são garantistas. Tá tudo muito estranho, né? E aí ele diz que essa essência é da democracia. E ele coloca, parece até. Gente, será que é stand-up? Porque parece, tem minha vontade de rir. Liberdade com responsabilidade. É uma coisa muito básica, Alexandre de Moraes. Liberdade não se confunde com libertinagem. Mas quem é membro da sociedade, ela, independente do grau dela de instrução, ela sabe a diferença disso. E se não souber, ela vai acabar sabendo se alguém for fazer valer os seus direitos. Então, o que você está falando aqui, uma asneira muito grande. Porque sim, né, liberdade tem que ter a responsabilidade que não pode ser libertinagem. Né? Jogar tintinha na bolsa de valores é uma libertinagem, não é liberdade coisíssima alguma. É só um exemplo bem bobo. Né? Então, disse o ministro aí do STF. E aí acaba aqui a reportagem trazida pela Gazeta do Povo. Eu sei que essa declaração dele foi muito maior. Vou ver se eu tenho acesso integral a essa declaração dele, mas vai no mesmo sentido, corrobora com a declaração feita pelo Barroso em outras oportunidades e com outros ministros. Parece que não tem a ver, mas dá para ligar os pontinhos com o tal do semipresidencialismo. Por isso que eu sempre trago isso. Ah, isso não importa, isso não vai acontecer. Não, gente, é muito pior. E a gente precisa ficar atento a isso, porque senão vão mudar o regime de governo que nós estamos no grito. E não deve ser assim.
Não deve porque não deve. Porque uma coisa que eu discordo completamente da postura de pessoas, porque aqui eu não estou falando da instituição, estou falando da pessoa do Alexandre, do ministro Barroso, é que eles tomam para si como se eles tivessem o monopólio da honra. E isso também é subjetivo. Eles também tomam para si como se a sociedade pleiteasse para eles que eles tomassem a frente disso, quando a gente sabe que grande parte da sociedade só implora para que eles fiquem dentro do limite deles, do cargo deles, guardando a Constituição, né? E não fazendo esses malabarismos para emplacar narrativas inexistentes. Então, eu vejo com preocupação, entrei aqui, me estendi nessa live aqui no Instagram, mas tentando furar um pouco da bolha, todo mundo sabe que eu sou forte mais no YouTube e até no Twitter, depois eu ver se eu gravo esse mesmo vídeo com um pouco mais de conteúdo, mas acho importante trazer essa discussão e dessa forma legítima. Gostaria que o Conselho Nacional de Justiça ouvissem profissionais que trabalham como, e que se definem como conservador, né, que quer conservar os seus valores, as suas tradições, nada além disso, seria importante, e ter de fato o pluralismo de ideias, tá? A diversidade, ela é positiva quando você ouve as mais diversas vertentes, ainda mais no campo das ideias. Eu posso ouvir uma ideia extremamente radical, mas ela, das duas uma, ela vai fazer com que eu acredite mais ainda no extremo oposto, ela vai fazer eu refletir aspectos, né, daquela parte que eu nunca havia pensado. E é para isso que servem os grandes debates e os grandes eventos e como é que é isso aqui? É um evento mesmo, né? Eventos, é para isso que deveria servir ao menos, né? Para que se paute, para que a sociedade escuta. Vou dar um exemplo para vocês. Eu sempre falo isso, mas eu vou repetir. Discussões assim em alto nível intelectual, a gente teve ou tinha, nem sei se tem mais, bastante na Europa. Então, em Viena, é normal, né, essa qualidade de nível de argumentação, você ouve. Às vezes, o parlamento inglês é um bom exemplo disso também, que é no campo bem das leis ali. É uma gritaria danada, é uma maluquice, mas é extremamente positivo do campo de vista né, vamos debater para melhorar a sociedade, não para incentivar a sociedade. Porque, assim, se alguém sai de lá motivado a fazer algo, você não tem controle sobre isso, a não ser que você tenha mandado alguém fazer. Né? São coisas bem diferentes. Isso tudo está no campo hipotético. E no campo hipotético, acaba sendo até infantil, porque vira a mente de alguém e não que está positivado. E nós vemos o direito positivo. Foi assim que quiseram os nossos constituintes, os nossos legisladores até aqui. E esse rompimento repentino do que está positivado, eu acho que realmente vai ser muito preocupante. Se nós, como sociedade, a gente não começar a trazer isso para a discussão e para o debate bom e justo, tá, gente? Respeitando até a divergência de ideias. E é isso que eu queria colocar para vocês e vamos refletir. E, gente, o que, que eu ia dizer? É o fechamento disso. Quando se prega isso como verdade, como diz o Alexandre aqui, como ele disse que é um fato, né, que existe já pessoas que querem destruir a democracia, o resultado que ele tem disso... são pessoas que vão acreditar e aí provoca algo que é completamente contrário à democracia, que é um negocinho chamado anarquia, porque ninguém sabe mais o que é lei, e aí tem a tal da justiça com as próprias mãos. E aqui eu não tô falando só do campo penal, não. Tô falando de todos os tipos de campo. Ninguém sabe mais o que vale. Tipo assim, tá na lei, mas não vale. Tá na lei, mas o cara deveria estar preso, mas não tá. O cara foi realmente... Ele é corrupto, lavador de dinheiro, mas tá na rua... Né? E assim nós vamos, né? O cara cometeu um crime extremamente cruel, mas saiu na saidinha. Então, é isso que eu tô falando. É isso que eu estou falando. E isso é profundo, porque isso que ele está fazendo, querendo ou não, sendo consciente ou não, é a contrapartida para se opor a isso é a anarquia. E a quem interessa a anarquia? A nós, os conservadores de fato, interessa nada. Nós não queremos esse tipo de bagunça. Bem pelo contrário, nós queremos a extrema legalidade e que o parlamento
brasileiro, vou colocar assim, Congresso Nacional, trabalhe muito, né? Tirando leis que não tem mais o porquê de estar, porque também ele trabalha para isso, que nem tem uma lei lá que o pessoal se preocupa em referente a passaporte sanitário, ela tem que ser revogada pelo parlamento, pelo Congresso Nacional, então tem que ser revogada. O instrumento jurídico apto é revogação lá dentro. Então, é fazendo leis e bloqueando leis que são inadequadas para a sociedade. Então, o que está faltando? Está faltando as pessoas trabalharem nos seus campos corretos, né? Limitando as competências, que foi como eu comecei essa live. Então, pela não anarquia, né? Pela não anarquia e pelo direito positivado, que ele faça ser concreto. Obrigada, gente. Espero que tenha aberto a mente aí para discussão. Quem quiser continuar, pode mandar depois perguntas para mim. Eu tento responder na medida do possível. Agradeço aí a todos. Fico aí no aguardo, né? Hoje eu não tive o convite lá para ir na Jovem Pan. Jovem Pan, ó, eis-me aqui, hein? Tô dando sopa ainda. Ai, gente. Mas é muito legal também participar de lá, tá? Eu gosto demais. O ambiente é muito saudável, muito legal. Aprendo bastante quando eu vou lá. Sou grata pela oportunidade já que está sendo concretizada, é que a gente fica na expectativa, né? Sonhar não custa nada. E admito, né? Seria muito legal participar, ser efetivada lá na PAN, mas na verdade é Deus e quem sabe. Tu não sabe que eu acredito demais em Deus. Se for a vontade dele, tá bom? Obrigada, gente. Fique com Deus e até a próxima.